Seguinte, pessoal, esse aqui é um Renault Megane 2010. Este carro, eles chamam de Megane 2, né? Ele tem direção elétrica, só que ele tá com um barulho muito grande aqui na direção. Vou mostrar pra vocês, tá? Esse barulho, você que tá dentro do carro assim percebe que ele vem dali e daqui. Fui no mecânico, pessoal que mexe com alinhamento, e ele me disse que o problema tá nessa peça aqui, ó. No caso é um rolamento do amortecedor. Eu comprei as peças, vou trocar. Se der tudo certo, eu posto o vídeo aqui pra vocês que o barulho acabou. E fica a dica pra todo mundo que tem um carro desse, ó. Então é isso, pessoal. Vamos aguardar aqui a troca. Então, pessoal, vou mostrar aqui o resultado pra vocês. É só uma coisa que eu percebi, que o barulho que no vídeo que eu gravei antes de ir na oficina, eu vi o vídeo antes, né? Escutei antes de postar. E tá bem baixo. Se você tiver com fone, fica mais fácil de ouvir. Mas dentro do carro era um barulho muito alto. Mas agora, ó, que eu consegui, né? Quer dizer, que o mecânico identificou, eu consegui a peça e ele trocou. Acabou, ó. O único barulho que a gente ouve é mais do pneu tentando passar na rua, né? Mas acabou, ó. Então tá aí. Se você for aqui da região, caso eu tô falando do interior de Minas, e estiver passando por um problema igual a esse, pode me passar uma mensagem aí, um comentário que eu indico a oficina. Mas é isso. Problema com barulho de um dos lados ou dos dois lados na hora que esterça, com o carro praticamente parado, onde a direção elétrica faz bastante esforço, né, vamos dizer assim. Muito provavelmente seja o rolamento do amortecedor, né? Eles chamam também de coxim. Aí, valeu, abraço.